pessoal e os times do canal Vivo Japão. E hoje vai ter Hanabi aqui em Okazaki. E hoje a gente vai mostrar um pouco a Hanabi e o Matsuri, né? As barracas e o Hanabi à noite. Vamos ver? Hanabi Taikai, como são conhecidos os festivais de fogos de artifício no Japão, são bastante populares. Durante o verão, vários festivais acontecem por todo o Japão. O Hanabi, culturalmente, tem uma longa história no Japão. Antigamente, centenas de anos atrás, acreditava-se que os fogos espantavam espíritos malignos. A atmosfera que acompanha esses eventos é outro show à parte, com pessoas vestindo yukatas, tradicionais vestimentas japonesas. São parecidas com kimono, mas um pouco mais casual. Com muitas barracas de comidas espalhadas pelo evento, a culinária de rua é uma atração à parte. Por ser um evento muito popular, costuma ser super lotado, então, recomenda-se chegar com antecedência, utilizando, se possível, transporte público. Encontrar um lugar com uma vista boa é outro desafio. Os melhores spots são disputadíssimos, e os hotéis nos arredores geralmente são reservados com meses de antecedência. Então, se pretende um dia apreciar este evento, um planejamento antecipado é essencial. Calor. Bem assim. Gostosa. Refrescante. Olha, eu vou na piscina também. Vai ser aqui, eu castelo. Amor, nossa, muito meu castelo. Thank you.
caminho. Olha quanta gente aqui, lotada.
gente pra caramba. Pessoal, se você gostou do vídeo, continue assistindo os próximos vídeos, que ainda vai ter bastante coisa sobre o Japão e sua cultura. Até mais!